Estamos oficialmente no Marrocos. Aê! Ainda em Marrakech, né? Mas a gente já tá aqui se aprontando. Estamos na frente do hotel, já se aprontando para sair. Nossa van tá ali, né? A gente tá aí com um grupo numa excursão. A gente vai fazer 11 dias de expedição pelo Marrocos. E o legal é que a gente não conhecia esse continente, né? O continente africano. E Marrocos, uma surpresa pra gente, né? Apesar da gente ter trabalhado em navios, como muitos de vocês sabem, conhecido vários países, vários, né? Países e vários continentes, a África é um continente que a gente nunca veio. O navio não ia também, né? E a gente nunca tinha vindo. A gente tá super animado de conhecer esse país, de cultura incrível. Já na chegada a gente ficou impressionado com as paisagens. Contraste de cores, né? Do marrom com o verde. É tudo muito desértico, né, gente? O Marrocos tem uma vegetação aí predominantemente desértica. Tá no norte da África, o Marrocos, tem mais ou menos 38 milhões de habitantes. E a religião é predominantemente islâmica. É verdade, a maioria aqui é islâmica. Inclusive, nós estamos visitando o Marrocos na época do Ramadã, né? A gente explica depois pra vocês direitinho o que é o Ramadã. É um evento religioso aí deles, né? Bem interessante. A gente adora conhecer as culturas diferentes do país. Então, bora conhecer o Marrocos com a gente. Bora! Baraka fi dunya hanana. E logo no primeiro dia de expedição, fomos visitar as montanhas do Marrocos. O Alto Atlas, também chamado de Grande Atlas, é uma cordilheira no centro do Marrocos, no norte da África, e é a parte mais alta das montanhas do Atlas. O Alto Atlas nasce a oeste, no Oceano Atlântico, e se estende na direção leste até a fronteira com a Argélia. Nas partes mais elevadas das montanhas, a neve cai regularmente, permitindo a prática de esportes de inverno. A neve dura até o final da primavera no Alto Atlas, principalmente nas faces norte da cordilheira. No Alto Atlas Ocidental está uma das três principais estações de esqui do Marrocos. As montanhas do Alto Atlas são habitadas por berberes, que vivem da agricultura e da pastorícia nos vales. Muitos cientistas, particularmente cientistas franceses, fazem expedições anuais para observar a comunidade e seu sistema de vida. A paisagem, gente, é fantástica. Nós paramos agora aqui para almoçar. A gente já passou aí pelas montanhas do Atlas, né? Paisagem sensacional, né? É fantástico. Não, a gente está impressionado mesmo com esse contraste, né? Do verde e do marrom da terra. Verdade, é muito legal, muito diferente, né? Do que a gente está acostumado. Coisas no meio do nada, né? Vilas no meio do nada. E ele diz que as pessoas moram ali, vivem de agricultura, enfim. Ele falou que 90% da economia aqui do Marrocos é agricultura e 10% mais ou menos. A gente tinha ideia de que o turismo era muito forte aqui. Ele disse que não, que são poucos lugares no Marrocos que tem turismo e que vivem de turismo, assim, que a maioria realmente é agricultura e que plantam de tudo e que exportam para toda a Europa. É isso aí, agora a gente vai almoçar então e depois seguir viagem para conhecer o castelo, né? Vamos conhecer aí uns castelos. Aliás, cenas de filme. Mais de 200 filmes foram gravados ali, inclusive a novela O Clone. Da Jade. E qual era o nome do cara? Eu não lembro o nome do cara da novela do Clone, mas bora almoçar então. Bora, vamos. Gente, chegou a nossa comida, olha só que bacana. A gente pediu cuscuz marroquino. Que a gente adora. A gente adora cuscuz marroquino. Dei uma saladinha também, ó. Saladinha com pãozinho e um suquinho de laranja. A bebida alcoólica é muito difícil, que a gente nem é de tomar muito, né? O pessoal sabe, quem acompanha a gente. Mas é bem difícil de encontrar em restaurantes. Principalmente nessa época do Ramadã. Do Ramadã. Né? E esse suquinho de laranja natural é show de bola, né? Pagamos 12 euros, tá? Já com a bebida incluída. A média aqui do país, né? 24 euros para um casal almoçar. Tá bom. Tá bem abaixo da sua, né? Abaixo.
E agora a gente deu uma parada aqui para visitar um castelo chamado Aitz Banhado. E é uma subidinha para chegar lá em que cima. Que dá uma caminhadinha para chegar lá. Esse castelo ele foi construído no século 8 pelas caravanas que passavam por aqui. O nosso guia estava comentando que o pessoal ia de Marrakech até uma cidade bem longe, que eram 52 dias de dromedário, para trocar ali as mercadorias e tal. É. E eles tinham vários pontos de parada. Um deles foi esse castelo aqui que eles construíram para fazer o descanso, né? É, e esse castelo também foi cenário de alguns filmes. Gladiador, 40 Ladrões, né? Babá e os 40 Ladrões. E a novela O Clone, olha que legal. Foi usado aqui também e eles fizeram uma outra parte da gravação em Fez, que é uma outra cidade que a gente vai visitar mais pra frente. Bora lá conhecer o castelo. A gente tá animado pra ver. É super bonito. Tapetes marroquinos, adereços, pedras. Muito legal esse ambiente aqui. Bom, a gente mal chegou no Marrocos, não conhecemos nem 10% ainda desse país lindo e já estamos super impressionados, né? É, os contrastes, a gente tem falado sempre dos contrastes das cores e é óbvio que nós não estamos fazendo isso sozinhos e nem por conta. Nós viemos a convite da Marrocos Expedições, da Mirelle, que não pôde estar aqui com a gente, e o Hamid, que é marroquino e fala português, é o nosso guia, gente. Tá mostrando tudo pra gente. Muito obrigado pelo convite, Hamid. Inshallah, seja bem-vindo. Você quer falar um pouquinho do roteiro? De como funciona, por favor. Seja bem-vindos aqui para Marrocos, trabalhando mais de 15 anos de turismo. Que massa. Legal. Sobre o roteiro de 11 dias. Agora estamos aqui no castelo de Aitz Banhado, um dos famosos castelos aqui do Marrocos, onde foi filmado vários filmes. Viu que a gente comentou e ele falou o nome muito melhor do que eu. É claro, óbvio. Né? É óbvio. Desculpa te interromper, continua. O Alibaba é 40 Ladrões, Novela Clone, Laurence Arábia. E amanhã saímos por 8 horas, seguimos para a Porta do Deserto de Sahara. A gente está muito animado para conhecer esse deserto. Uma curiosidade, gente, que o nosso guia estava explicando para nós. A gente reparou que todas as casas aqui são feitas de barro, né? E tem um motivo. É barro e palha de trigo para manter frio no verão e aquecido no inverno. Incrível que pareça, ele diz que mantém a temperatura agradável dentro das casas com esse tipo de material na construção. Tem umas pedras também misturadas aqui. Ele falou que no verão, no deserto do Saara, pode chegar a 59 graus. É muito quente, mas que dentro das casas é fresco. E aí no inverno, o contrário, quando a temperatura cai muito, fica agradável e confortável dentro das casas. Olha só, é uma engenharia natural. E aqui atrás da gente tem o cenário do filme Gladiador 2, que o Hamid comentou, né, com vocês aí, que eles estão preparando. Porém, não pode filmar e fotografar, claro, né, porque eles ainda nem filmaram, imagina se a gente começar a divulgar isso aqui antes do filme ir pro ar, né? É, mas tá ali, tá, gente, tem uma construção ali, é tipo uma arena de gladiadores que eles estão construindo ali de madeira. Mas a gente não vai poder mostrar pra vocês. Mas não é isso também que vai atrapalhar o vídeo, porque tá muito lindo, a gente tá curtindo. Nossa, bastante. Sensacional esse lugar. É muito bacana. Encantada. Não imaginava que o Marrocos era tão lindo. Thank you.
A gente desceu do castelo e chegamos num rio. E o interessante desse rio é que ele é fruto de degelo da neve das montanhas do Grande Atlas. Interessante, não, né? Tem nascente, olha que bacana. E ele vai por 30 quilômetros até uma barragem. E aí lá a população utiliza água para irrigação de plantações locais e tudo mais. E olha só, o castelo que a gente foi está aqui atrás da gente. A gente desceu agora, como o Will falou, e é assim, com esse cenário incrível, que a gente vai terminar o vídeo de hoje. Esse foi só o nosso primeiro dia de aventuras aqui pelo Marrocos. Vai ter muito mais, então fiquem ligados para acompanhar a gente aí nesses passeios. É isso aí. A gente se vê no próximo vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau. Simão.